Segura o passe. A defesa, a defesa! Vai! Vai lá buscar! Defesa! Defesa!
defesa. Thank you.
Defende, defende, defende. Eles vão atacar para além, António. Vão atacar para além. Defesa. Vai, garra! Defesa lá embaixo! Vai!
Bessa. Na passe.
defesa. Defesa, agarra. Pra lá, ao contrário. Defesa, rápida, à frente. Defesa.